Gatos. Há milhares de anos os gatos foram domesticados, aproximadamente há 4.000 anos no Egito. Existem mais de 500 milhões de gatos domésticos. Os gatos têm uma visão noturna excelente, enxergam 6 vezes mais que o ser humano. São excelentes caçadores. Conseguem correr a uma velocidade de 49 km/h e saltar 5 vezes a sua altura. O tempo de gestação de uma gata é de 58 a 67 dias. Pesam entre 3 e 4 kg e medem 45 cm de comprimento. São carnívoros e se alimentam de pássaros e pequenos roedores. Os gatos domesticados são descendentes de gatos selvagens. A expectativa de vida de um gato domesticado é de 12 a 18 anos.
É isso aí, galera. Deixe seu like e se inscreva no canal.